Oi, turminha, tudo bem? Olha só, mais uma aula com a Tia Eli hoje, essa é de matemática. Abram a apostila de vocês na página 59. E olha só, quem está aqui de novo? O calendário. Vocês já tiveram por várias aulas falando sobre calendário, né? Não só de matemática, teve história e geografia, né? Aí a Tia Eli vai ler aqui o que fala sobre o calendário para vocês, tá bom? Controlar o tempo sempre foi uma preocupação da humanidade. Havia necessidade de saber qual era o intervalo de tempo entre os acontecimentos naturais. Por exemplo, qual é o intervalo de tempo entre o início do dia e o início da noite? Hoje nós sabemos que são 12 horas durante o dia e 12 horas durante a noite. Mas antigamente, tinha como eles saberem? Não tinha. Qual é o intervalo de tempo do plantio de uma semente de milho até a colheita da espiga? Eles contavam luas, contavam, né, os dias pelas luas. E o dia nublado, gente, dá para contar a lua? E aí? E quanto tempo demora a gestação de um animal? Como que eles iam saber se eles não tinham um calendário? Lembra que a Tia Linha até explicou o calendário que a gente usa? Que é o gregoriano e tal. Muito tempo se passou até que tivéssemos instrumentos que hoje nos ajudaram a medir o intervalo de tempo e controlar o tempo necessário para alguma atividade. Você já percebeu que em muitas situações utilizamos alguma medida de tempo? Como podemos nos organizar para as nossas tarefas diárias? É sobre o intervalo de tempo que vamos estudar nesse módulo. Vamos começar? Observando um calendário. Então, a Tia Helen está aqui com o calendário do Colégio Educar de Mogi Guaçu deste ano aqui, ó, 2020. Meus amores, quantos meses nós temos? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 meses. Concorda? Desses meses, toda semana começa no domingo, ó, o primeiro, eu vou levar para vocês verem, a primeira letrinha que tem aqui é um D vermelhinho. E as demais, dá para ver, Tia Mari? Sim. Ó, vai de domingo ao S lá no final, que é o sábado. Então, domingo é o primeiro dia da semana. Toda semana no nosso calendário começa no domingo e termina no sábado, certo? Todos os meses tem 4 semanas completas e uma semana incompleta. Então, nós temos aqui, ó, primeira semana de janeiro. Dia 1º de janeiro iniciou na quarta. Essa semana foi completa? Não, ela não iniciou no domingo. Mas aí eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4 semanas completas. E fevereiro, hein? Fevereiro não necessariamente. Somente ele vai ter 4 semanas completas nos anos bissextos. Pode acontecer dele não ter as 4 semanas completas. Esse ano teve, porque esse ano teve dia 29, ó. Dia 29 caiu num sábado, então eu tenho aqui, ó. O dia 1º foi um sábado, então dia 1º foi uma semana super incompleta, né? Teve um dia só. Aí aqui nós temos dia 2, é um domingo, uma semana. Dia 9 foi domingo, a segunda semana. Dia 16 foi domingo, a terceira semana. E 23 começou no domingo e terminou no 29 lá no sábado. Então foram 4 semanas completas esse ano. Aí nós temos meses com 30, 28 ou 29, que é o fevereiro, e com 31 dias. Então, nós temos com 31 janeiro, março, maio, julho, agosto, outubro e dezembro. Janeiro vai ter, janeiro não, fevereiro vai ter 28 ou 29, vai depender de ser sexto ou não. E com 30 dias eu tenho abril, junho, setembro e novembro, certo?
menores que nos indicam feriado, esse aqui retorno das aulas, retorno do Fundamental 1, olha só, a aula de vocês retornou dia 27 de janeiro, eu lembrava que era no finalzinho. Aí olha só, dia 24 nós tivemos aulas suspensas por causa do carnaval, dia 25 foi carnaval, dia 26 atividades suspensas porque era quarta-feira de cinzas. Aí ele me dá uma infinidade de informações aqui sobre os acontecimentos do mês. Alguns marcam apenas os feriados, né, os dias de descanso. Mas esse aqui traz muitas outras informações, certo? Aí vamos virar a página para a página 60. Nós temos aqui três perguntinhas. Essa primeira pergunta, a Kathleen já falou para vocês numa aula de história. Para que serve o calendário? Pessoal, ele serve para organizar nosso tempo, não é mesmo? Não é mesmo? Em meses, semanas, dias, e permite assim que a gente consiga contar o tempo de forma determinada, assim, né? A gente consegue estar organizado com o calendário. 2. Como ele está organizado? Ele está organizado em 12 meses, são 12 grupos, que é o ano, e as semanas, que são 7 dias, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado, certo? A cada ano, algumas datas especiais, oficiais, já vem marcadas nele. Como saber o que elas significam? Pessoal, normalmente o que virão são datas comemorativas e religiosas. Nem todos os calendários trazem, mas a maioria traz. E aí elas estarão identificadas em cada mês com uma legenda. Então, por exemplo, na próxima semana, pode olhar no calendário aí em casa. Dia 7, feriado da Proclamação da Independência da República. Certo? Dê uma conferida aí na casa de vocês, que vocês vão ter, inclusive, no Educar, que todos os alunos recebem no início do ano. Alguns desses dias são feriados nacionais, como que acontece com o 7 de setembro. O Brasil inteiro, no Brasil inteiro, é feriado dia 7 de setembro. Já o nosso 9 de julho é feriado apenas no estado de São Paulo. Então, se vocês conhecerem alguém que estude em outro estado, que mora em outro estado, no dia 9 de julho a vida toca normalmente para essas pessoas. E também tem os feriados que são só municipais. Por exemplo, o 8 de dezembro aqui em Mogi Guaçu, que é o dia da padroeira de Mogi Guaçu. O 9 de abril, que é o aniversário da cidade de Mogi Guaçu. Como o Mogi Mirim tem o 22 de outubro e o 19 de março? 18 de março. 19, né? Se eu não estou enganada, é 19. Vou olhar o calendário de Mogi Mirim. Março, dia 19, é feriado de São José, que é o padroeiro de Mogi Mirim, e o 22 de outubro aqui, que é o feriado do aniversário da cidade de Mogi Mirim, correto? Pessoal, então é essa a nossa função do calendário. No decorrer desse capítulo, desse módulo, vocês vão ver outras formas de passagem do tempo, certo? Agora, como vocês vão ter um feriado prolongado, Tia Ellen vai deixar para vocês uma atividade de matemática, tá bom? Então, peguem o caderninho de matemática de vocês, coloquem o cabeçalho e a data. Hoje é dia 4 de setembro, mas coloquem a data do dia que vocês forem fazer. Aí escrevam lá, monte e resolva. Tia Ellen vai colocar aqui 8 pontinhas para vocês fazerem, 4 de adição e 4 de subtração. Pessoal, eu vou colocar a pontinha deitadinha. Vocês vão armar e resolver, certo? Então, 10 mais 10 vai vir assim. Então, vocês vão colocar lá. 10 mais 10 igual a 20, certo? Ó, o armar. E aí,
atividades de vocês. Vamos lá. Da letra A à letra H. 23 mais 12. B. 34 mais 28. C. 42 mais 36. D. 58 mais 45. Aqui acabam as nossas adições. Agora vamos para as subtrações. E. 32 menos 12 é 64 menos 35. G. 45 menos 23. E a última, 74 menos 39. Pessoal, tirem para sair da frente, vocês podem dar um pause para copiar no caderno direitinho. Pode copiar uma por vez.